não se entende fé. Quem tem Deus logo atende fé. Não importa o tempo pra bênção chegar, tem que ter fé. Fé que ultrapassa os limites e transpõe os montes da dúvida. É a coragem que se ganha pra lutar e pra vencer. Basta pedir e receberá a fé que não pode abalar.